Tem espaço para centrar. Vai sair o tiro. Está lá dentro, é da Sérvia. E completam a reviravolta no marcador. A Sérvia armou um contra-ataque impecável. É uma excelente troca de bola, muito rápida, para ultrapassar a defesa. Todos os setores estiveram envolvidos neste lance e depois um grande gol.